Vai lá na represa? Vai Tá lá na não, represa, perigoso. Hã? Foi pra lá? Fui lá ver se tem peixe. O que foi com isso? De moto. A chuva ali, amor, ó. Anda um pouquinho. Não mata não. Ei, Miguel! Miguel, Miguel! Onde você tá indo, Miguel? Pro rio! Não pode! Perigoso! Perigoso! Meu Deus! Ê, Miguel! Você vai andar de cavalo, Miguel! Pode ir pro rio não, Miguel! Cuidado, Miguel! Cuidado! Pode deixar assim. Olha aí o boi! Lá tá ele. Olha o boi, olha o boi!